Fala galera, bacana. No vídeo de hoje nós vamos criar um projeto para social media e eu tenho certeza que você irá aprender muito com este projeto, tá legal? Então fique atento aí ao vídeo, às ferramentas que serão explicadas, pois neste vídeo você vai ter uma visão diferente de como trabalhar dentro do Photoshop. Então vamos começar aqui criando o nosso documento. Para isso, eu irei até o menu Arquivo, em seguida Novo. E nós iremos criar um documento utilizando a unidade de medida em pixel. Iremos colocar a largura de 1080 e a altura de 1080. O modo de cor nós iremos deixar em RGB e aqui você pode colocar o nome de seu documento, tá legal? Em seguida, só clicar aqui no botãozinho azul e você irá criar o seu documento. Aqui está o seu documento já criado. Então, o que nós iremos fazer? Eu, inclusive, deixei aqui na cor primária e secundária duas cores que, inclusive, foi extraída do produto e você vai aprender como fazer isso também, extraindo essas cores do produto, tá legal? Neste caso aqui, nós iremos trazer uma guia centro, horizontal e vertical para que possamos distribuir corretamente os elementos aqui na área de trabalho, né? Então, nós vamos agora fazer o quê? Nós vamos arrastar o nosso produto. Então, eu vou aqui na biblioteca, irei arrastar o produto. Irei colocar o produto aqui, ó. Inclusive, essas imagens vão estar disponíveis para vocês baixarem aí na descrição desse vídeo. Agora é só você pegar, vai redimensionar aqui o seu produto, vai colocar ele mais ou menos aqui nesta posição e aí você vai inclinar ele um pouquinho. Você pode deixar ele basicamente aqui nessa posição. Agora com a tecla Alt você vai clicar e arrastar e vai mandar esse aqui para baixo. Vai dar um Ctrl T novamente e vai redimensionar aqui o seu produto. Mantenha ele mais ou menos do mesmo tamanho, tá? Se você tiver que fazer alguma alteração, que seja simplesmente arrastando, a não ser que você queira dar uma intenção diferente ao seu projeto. Mas neste caso, nós vamos manter os dois sempre do mesmo tamanho. Agora sim, nós vamos começar a adicionar aqui as cores. Para o fundo, eu irei colocar esta cor e olha só, só você vir aqui criar um fundo de cor sólida. Para cor, você pode simplesmente clicar aqui, ó, mesmo que você adicione uma cor diferente, você pode clicar aqui e está escolhendo uma cor aqui do produto. Digamos, vou escolher essa cor. Então, eu cliquei, a cor será adicionada ao meu projeto, tá legal? Então, nós já temos aí a cor adicionada. Para o fundo aqui, nós iremos colocar este vermelho, que também pode ser extraído aqui da logo. Então, basta você clicar aqui duas vezes, vim com o conta-gotas e copiar aqui a cor da logo. Agora nós iremos colocar a base. E a base você vai utilizar aqui a ferramenta caneta no modo forma. E aí você vai tirar o contorno e vai começar a fazer então a sua base. Você pode pegar aqui e simplesmente sair desenhando com a caneta, fazendo uma base aí ao seu gosto. Vamos fechar esta forma e vamos finalizar com ela aqui. Digamos que você tenha finalizado aqui o preenchimento da base e você quer estar alterando aqui alguma parte da base. Você pode selecionar, vir até a opção aqui, ó, que abaixo você tem algumas opções. Se você também chegar aqui com o Ctrl T, ó, você pode dar um Ctrl T nessa imagem. Tá? E você consegue com a ferramenta para você mover, você consegue clicar e arrastar. Mas você também tem aqui abaixo, nesta opção, a ferramenta de seleção direta, que é a mesma ferramenta que nós temos dentro do Illustrator, né? Então, para que serve esta ferramenta aqui? Você vai clicar e aí você pode manipular os nós. E esta é a ferramenta de seleção direta. A tecla de atalho para esta ferramenta aqui, você consegue visualizar clicando aqui sobre o menu. E aí a tecla A mesma tecla de atalho lá dentro do Illustrator, tá? Então fica mais fácil para você memorizar. Aqui você pode manipular os nós como você quiser,
pode inclusive chegar um pouco para cima, chegar, trazer um pouco mais para baixo, e aí você vai manipulando esses nós, tá legal? Escolheu a posição, agora é só continuar aqui no seu projeto. Vamos afastar mais um pouquinho, e aí nós vamos colocar aqui abaixo uma sombra. Então vamos fazer a sombra para este produto. Antes, nós iremos agrupar tudo isso aqui, iremos colocar o nome de fundo. Então tudo que é base aqui, você vai colocar o nome de fundo, e aqui você vai colocar um grupo com o Ctrl G, colocando o nome de produto. Produto, pronto. Colocamos o nome de produto, agora nós vamos criar aqui, ó, uma camada vazia, clicando aqui abaixo, vamos arrastar para cá, e aí basta pressionar, dar um clique na tecla B, você vai aumentar o pincel, pressionando a tecla Alt, clica com o botão direito e puxa para o lado. Pressionando ainda a tecla Alt, você vai clicar com o botão direito e puxar para cima. Aí você vai vir aqui com a cor preta e vai bater esse pincel bem aqui no meio. Você bate o pincel, agora você vai dar um Ctrl T e vai achatar essa sombra. Isso aqui vai te servir como base, ó. Você pode colocar exatamente aqui, servindo como base. Tá, existem outras formas também de você criar essa sombra, que é utilizando o produto, tá? Então você também pode utilizar o produto e estar criando então essas sombras aqui, ó. Você pode fazer isso aqui, deixar a sombra um pouquinho mais acima, você pode diminuir aqui o tamanho dela e inclusive você pode trabalhar a opacidade de uma dessas sombras, deixando mais forte aquela que está por baixo, tá bom? Você pode também aqui, ó, se você quiser diminuir um pouquinho mais, mas lembre de deixar sempre essa daqui um pouco mais forte. Prontinho, chegamos a esse resultado. Próximo passo, nós iremos duplicar aqui este produto. Então eu dou um Ctrl J e no produto de baixo eu dou um Ctrl U. E aí puxo a luminosidade toda para trás. O que eu fiz aqui foi simplesmente tornar esse produto do fundo escuro. E aí nós vamos clicar com o botão direito e iremos converter em objeto inteligente. Por que você vai fazer isso, Ricardo? Observe só, é importante não só eu mostrar para você que você tem que converter em objeto inteligente, mas mostrar o que é objeto inteligente. Se eu der um Ctrl T aqui, ó, por ter esse filtro ativo, ele vai colocar o produto na cor normal. Então eu não vou conseguir ter uma noção muito boa de posicionamento, porque ele é o mesmo produto. Então se eu coloco aqui em objeto inteligente, eu agora crio uma máscara, vou voltar aqui e colocar aqui de novo, ó. Clico com o botão e coloco objeto inteligente. Eu crio aqui uma proteção e aí agora sim eu dou um Ctrl T e nada acontece com ele, tá? Então eu posso abrir o de cima aqui e quando eu pegar aqui, ó, e dar um Ctrl T, eu consigo com a tecla Ctrl clicar aqui do lado, arrastando, e eu consigo, ó, achatar e formar meio que essa sombra. Para dar uma impressão de sombra realista, nós iremos aqui na opção de filtro, desfoque e desfoque gaussiano. E aí nós vamos aplicar um desfoque mais ou menos assim. Agora eu crio aqui uma máscara, que é essa camadinha branca, e essa máscara me permite ocultar ou tornar visível um objeto aqui na minha tela, tá? Então, exemplo, se eu passar aqui um pincel preto, ó, em cima de uma máscara branca, ele vai ocultar. Se eu passar um pincel branco em cima de uma tela preta, ela vai ser revelada. Então é assim que funciona a máscara, tá legal? Então se eu pego o meu pincel, consigo vir aqui, ó, e colocar uma opacidade menor, uma dureza maior, e aí eu consigo trabalhar uma sombra, dando então um campo de profundidade aqui ao meu projeto, tá legal? Então vai ficar basicamente isso daqui. Legal, né? Agora que você aprendeu isso, nós iremos estar colocando aqui o contato. Então vamos colocar aqui as informações, vou pegar a ferramenta de texto, vou clicar aqui e simplesmente vou adicionar um contato. Vamos colocar esse texto aqui de branco, eu venho aqui, ó, na caixinha de caractere e coloco o meu texto de branco. Se você está começando agora no Photoshop,
O que que acontece? Essa caixinha de caractere, você vai pegar ela aqui no menu janela. E aí você pode ir por ordem alfabética aqui e você vai encontrar essa janela, tá legal? Então você pode adicionar ela aqui. Beleza, agora vamos colocar um contato. Então eu vou colocar 9.0000-0000 e aí esse será o nosso número de telefone para contato. Agora eu vou dar um Ctrl T e vou redimensionar. Vou redimensionar e vou deixar basicamente aqui nessa posição. Depois de ter feito isso, nós iremos fazer o seguinte: eu vou pressionar a tecla Alt e vou arrastar com o Shift pressionado, fazendo então o meu DDD. Aí eu vou colocar aqui o DDD, vou dar um Ctrl T e vou redimensionar ele novamente. E aí eu irei posicionar basicamente aqui. Já na posição, veja, já aqui na posição, nós iremos pegar este contato e nós vamos duplicar ele e vamos trazer para cá. Agora nós temos esses quatro elementos aqui na nossa camada. Você pode organizar isso aqui, tá? Já já nós iremos criar um grupo. Agora eu vou vir aqui e vou pegar um outro elemento. Então vamos aqui em dia a dia e eu vou pegar aqui. Posso pegar aqui esse ícone aqui do WhatsApp. Pronto. Vou deixar tudo isso aí para vocês, tá? E agora vamos redimensionar novamente e eu irei colocar de branco. Coloco de branco, puxo para o lado e irei colocar basicamente aqui, ó. Então, coloco aqui e aí sim iremos arrastar um pouquinho para o lado. Agora nós vamos criar um grupo. Seleciono a primeira camada, pressiono Shift, seleciono a última e dou um Ctrl G. E agora eu coloco o nome de info ou contato. Vou dar um Ctrl T, vai aparecer aqui essa caixinha, e aí você vai arrastar e vai colocar ela nessa linha central. Pronto, você já tem aí adicionado o seu contato. Nós vamos agora adicionar aqui uns elementos. Então vamos pegar aqui os nossos elementos. Eu venho aqui, volto novamente, venho em videoaula e vou adicionar a primeira carinha. Então vou pegar essa carinha aqui e vou colocar ela aqui, ó. Vamos rotacionar e eu irei colocar ela basicamente aqui assim. Depois eu vou redimensionando. Vou pegar esse, vou trazer para cá, vou redimensionar. Irei posicionar aqui. E esse eu irei posicionar aqui por enquanto e também irei redimensionar. Então vamos deixar dessa forma. E olha só o que nós temos. Então eu posso levar um pouco mais para cima, puxar um pouco mais para o canto, encontrando uma posição ideal para os meus emojis, né? Ou vamos chamar essa camada de elementos. Sempre que eu coloco algo assim, eu considero como elemento, né? Então nós vamos agora criar uma estrutura, uma base para o nosso texto. Para isso, eu irei utilizar o Illustrator. Então eu venho aqui no menu Novo Arquivo e vou criar um arquivo qualquer, de qualquer tamanho. E aí nós vamos criar essa base aqui dentro. Eu vou pegar aqui a ferramenta Estrela. E vou fazer uma estrela, só que eu vou diminuir a quantidade de pontas para fazer então um triângulo. E aí eu tenho esse triângulo aqui. O que que eu vou fazer? Iremos rotacionar ele, deixando ele nessa posição. Vou pegar a ferramenta de seleção direta e vou arredondar aqui os cantos. Vamos colocar aqui um contorno de uma outra cor. E aí eu vou pegar ele branco mesmo. E vou dar um Ctrl C e levar lá para dentro do Photoshop. Então posso vir aqui na minha biblioteca. Venho aqui na biblioteca, vamos voltar aqui, vamos em videoaula e eu irei arrastar ele para cá, tá? Então ele vai estar lá dentro agora da minha biblioteca. Basta eu arrastar ele para cá. Pronto. Nós iremos então alterar aqui essa cor, tá legal? Vou alterar a cor. E outro detalhe, se eu clicar aqui duas vezes, ó, e colocar uma cor nele aqui, né, ele vai exatamente com a cor que eu colocar aqui. Digamos aqui que eu coloque
esta cor aqui, ó. Ele, quando eu der um Ctrl S aqui, ele vai alterar a cor aqui e vai alterar a cor aqui e dentro da minha biblioteca. Tá legal? Então vai ficar assim. Eu vou colocar ele mais ou menos aqui esguiado e vou aumentar um pouquinho. E aí vamos aumentar mais e eu vou trazer para baixo aqui, ó, para ele não ficar tocando acima do nosso produto. Então, vamos abrir e vamos puxar ele para baixo e vai ficar meio que assim, ó. Agora fica mais fácil, né? Eu vou pegar a ferramenta de texto, vou digitar aqui um texto e aí eu irei colocar esse texto aqui acima. Aí nós vamos colocar o nome aqui de Ioquitos. É Ioquitos, né? Então, Ioquitos. Iremos colocar aqui Ioquitos. Iremos dar um Ctrl T. Eu vou redimensionar, vou rotacionar e irei posicionar mais ou menos aqui. Fiz isso, vou puxar novamente para baixo e vou colocar batata. Ioquitos batata, vamos colocar aqui e tá legal. Então vamos deixar por enquanto assim. O que que eu vou fazer? Aqui eu vou colocar de uma outra cor, colocar esta mesma cor de fundo. Só que para não ficar assim, né? Nós podemos fazer o seguinte: nós vamos clicar duas vezes nessa camada do texto e vamos em traçado e aqui nós vamos colocar a cor da nossa base. E aí é só você aumentar aqui o tamanho. Você aumenta o tamanho e você vai conseguir visualizar. Se você quiser aumentar aqui ou trazer isso aqui um pouquinho mais para o lado, ó, e caso ele saia aqui, você pode com Alt clicar nessa camada e arrastar para cima. Ele já faz uma cópia ali para você dessa forma. Você vai clicar com Alt novamente e aí você vai trazer o texto para cá e vai colocar um ondulada. Você vai colocar ondulada e vai colocar aqui o texto. Você pode ocultar aqui essa camada. E aí, ó, você vai posicionar ele aqui. Posicionamos, olha só que legal, né? Então colocamos ele aqui, fica bem interessante, muito legal. Ó, vamos deixar basicamente aqui, tá? Se você quiser separar também, criar uma camada só com essa base aqui, para não ficar por cima, você pode fazer o seguinte: você clica aqui e aí você vem e coloca criar camada. Ele vai separar e aí você manda para baixo. Ele vai para baixo e você consegue levar o texto mais para cima. Só que você tem que fazer isso junto com essa camada do contorno, né? Que aí você fica com ele dessa forma. E olha só que você tem aqui. Você tem um projeto já com harmonia bem interessante, né? Isso é muito bom. Então você vai gerando essa harmonia e fica bem legal. Agora, para colocarmos o valor, nós vamos primeiro agrupar tudo isso aqui e vamos chamar isso aqui de tema. E aí nós iremos colocar então um valor. Eu venho aqui, pego uma caixinha e coloco essa caixinha aqui. E eu vou colocar ela de verde. Vamos colocar ela com esse verde aqui, ó. E aí vai ficar assim. Posso pegar esse texto do tema emprestado, vou trazer para cá, levo para cima e veja que ele está inclinado. Então, para tirar essa inclinação, eu venho em propriedade, aí eu venho em transformar e aí eu coloco aqui zero e dou um enter, ele vai voltar ao ângulo normal. Vou colocar aqui um valor, então vamos colocar R$ 3 e aí vou trazer ele para cá. Com Alt eu clico, arrasto e coloco aqui vírgula 99. Basta arrastar novamente. Vamos dar um Ctrl T e vamos redimensionar. Redimensionamos, colocamos ele aqui na posição. Então vai ficar basicamente assim. Eu vou aumentar um pouquinho, vou trazer um pouco mais para cá. E olha só, agora é só posicionar ele aqui dentro. Vou novamente clicar com Alt, arrastar e vou colocar um R cifrão. Pronto, R cifrão, Ctrl T, iremos redimensionar, iremos trazer para cá. Aqui abaixo, vamos levar ele um pouco mais para cima.
Isso, vamos deixar mais ou menos aqui. Aqui abaixo, nós iremos fazer o quê? Vamos colocar aqui, ó, valor unitário. Ó, não coloquei acento nem nada, né? Só para você ter uma noção aí, ou podemos colocar aqui também, ó, pacote com 45 gramas. Pronto. Pacote com 45 gramas, Ctrl T, vamos redimensionar e iremos colocar aqui. E aí vai ficar assim, ó. Dou um Ctrl T novamente, vou redimensionar e coloco ele basicamente aqui. Agora basta eu selecionar tudo isso, dar um Ctrl G e colocar o valor. Então nós temos todas as camadas organizadas. Camada de fundo, iremos clicar com o botão direito e iremos colocar a cor vermelha. Camada do produto, nós iremos clicar com o botão direito e iremos colocar a cor de verde. E aí, aqui está o nosso projeto. Um Ctrl H, só mesmo para tirar as guias e veja só o que nós temos aqui. Digamos que eu queira adicionar aqui, ó, um nome logo, né, para ficar mais. Aqui, ó, para ficar mais característico, então eu vou colocar uma outra tipografia que geralmente eu utilizo para colocarmos a logo, né? Como logo. É, geralmente essa daqui, ó, porque ela é mais retinha, tá vendo? Então eu gosto de utilizar ela, porque ela é mais retinha e não fica sobrando para os lados ali, ou não fica desregulado, né? Então veja só, vamos posicionar aqui, calma, vamos levar um pouquinho mais para cima e vamos posicionar aqui, ó. Isso. Só levar um pouco mais para cima, prontinho. E aí está. Isso se você quiser colocar aqui uma logo, né? Mas caso você não queira, você pode deixar vago também. Ou então você pode também esticar um pouco mais aqui, ó, para não ficar tão fininho, ficar mais característico, tá vendo? Como se fosse logo. Mas isso, óbvio, num projeto fictício, né? Neste caso aqui, você vai ou você pode utilizar a sua logo para colocar no seu Instagram, ou você utiliza a logo do seu cliente, tá bom? Mas é isso. Fica aí essa dica para você. Eu espero que você tenha gostado da aula. Uma aula um pouco longa, né? Um pouquinho mais longa do que as que somos acostumados a colocar aqui no canal, mas o intuito é que você consiga de fato aprender, absorver algo aqui com esse tutorial. No mais, gostaria de agradecer a sua participação. Deixa aí o seu like, o seu comentário dizendo o que você achou do projeto e se inscreva no canal para mais conteúdos como esse. Nos vemos aí no próximo vídeo. Forte abraço!